Ele, eu tô gravando ainda, hein? Oxi! Tem vendo umas 10 mil fotos vai sair aqui. Vale. De foto. Vocês entraram onde? Aqui perto? Não, mas tem. Não, vocês passaram reto, a gente entrou, já saiu. Passei direto, eu passei direto. Não, é só vir aqui. Bem no começo. Pra você de GPS, né? Pode dar o zoom. A gente tava fazendo trajeto da cabeça. Só que eu dou. Hoje. Tá cagão. Aí você pega as minhas. Foi bem, Dani. Oi. Vou passar o cartãozinho de estacionamento lá do Atacadão de hoje, hein? Passa aí. Passa aí. Eu tô aqui ainda, cuidado. Posso passar? Bora. Passar do Atacadão, hein? Passa aí. Passa aí, é liberado, cara. Do estacionamento do Atacadão? Estacionamento do Atacadão. Olha pessoal, muito obrigado. Muito descanso vocês. O aquário que eu trouxe as crianças é aqui. Não, é aqui ali, ó. O aquário é ali, ó. É nada, o aquário é lá. O aquário é ali, perto. Sabe onde é o aquário? Não. Tá ali, ó. Eu nunca vi. Vai lá, não tem ninguém lá, só os três. Ah, tá. E esse povo que vai se embora? Mas o Oliveira gosta da profissão, né? Não sei, não é brincadeira, né, velho? Você não sabe quantos vídeos tem gravado, não, velho? Vamos tirar foto, então. Não, tem foto aqui, gravando tem foto aí, ó. É tudo junto. É igual se fosse uma. Enquanto ninguém fosse embora, tá tirando foto aqui e gravando. Aparece aí, tirar foto. Você não sabe quantos vídeos eu tenho gravado? Ele não acha. Se eu não tiver menos 2.900 faz tempo. Olha lá, vem quanto você vai passar. Quem vai, quem vai? Quem vai, quem vai? Bora. Praia Grande, São Vicente. Você vai, pode ser levar, vai com esse próximo. Ó, Praia Grande, São Vicente, R$2, R$3, R$4, bora, quem vai? Vai com Deus, obrigado, tá? Quarentenário, bora, Praia Grande, São Vicente, quem vai? São Vicente, ó, Quarentenário, São Vicente, bora, Praia Grande, quem vai? Bora, R$2, R$3, R$5, quem vai? Quem vai? Tchau, oi. São Vicente, tchau, 49, olha, vamos embora, bora. Vamos embora. E aí, já passando na vida do lado aí, ó. Oliveira. Falou, João. São Vicente, João. Rio Branco. Rio Branco. Vai descendo. R$2, R$3, R$4. Opa, 399 aqui, hein. Quem vai de navio, tá ali, navio passando ali, ó. Obrigada mesmo. Obrigada por tudo. Olha lá, Uber. Olha o trânsito aí. Obrigada. Obrigada. E o naviozão passando ali, naviozão. Olha lá, o Uber lá chegando.